E estamos gravando. Olá, amantes do Valorant e leitores do Valorant Zone. Estamos aqui para mais uma edição do nosso Spike Plant, né? Nossa edição 58ª. Fazia um tempo que a gente não aparecia por aqui. Sou o Ricardo Vagimelo, vou estar no comando do programa. E comigo hoje eu tenho o Ariello, o Caco e o Igor. Primeiro começando por você, meu chefe. Caco, bom dia, como que você tá? Quanto tempo, Bom né, que a gente dia. não aparece por aqui? Bom dia, boa tarde, boa noite, né? O programa só vai à noite, mas beleza. Salve, Vaz, Ariela, Igor, vamos bater um papo aí. Tá acontecendo, se atualizar também, porque faz muito tempo que a gente não faz isso. E vamos lá para mais um ano aí de Valorante. Tô aqui também com a Ariela, né, que sempre está nos acompanhando aí nos Spike Plants da vida. Olá, Ariela, tudo bem com você? Quanto tempo que não estamos por aqui, né? Boa noite, Lance. Tudo ótimo aqui, ainda mais acompanhando essas figuras incríveis, né? Você, o Caco e o Igor, né? Nossa equipe em peso hoje. E realmente, né? A gente estreando o Spike Plant nesse 2023, né? Então, é muito bacana voltar com tudo agora que já começou a primeira etapa do VCB. A gente vai destrinchar aí umas coisinhas. É isso, e por último, mas não menos importante, estamos aqui com o Igor. Não me recordo se o Igor já esteve aqui no Spike Plant, eu acredito que não, né, Igor? Pois é a estreia do Pedro. Perfeito, então seja bem-vindo ao programa. Igor vai estar aqui com a gente também falando um pouquinho de Valorant. Como que você tá, Igor? Pois é, a estreia do Spike Plant 2023 e minha estreia no Spike Plant com os dois chefes aqui. Eu tô um pouco nervoso, entendeu? Mas vambora. É isso, pessoal. A gente vai falar aqui. O intuito do programa é a gente, né, destrinchar um pouco a rodada que passou do Challenge Brasil, né? A gente teve uma rodada agora na quarta e na quinta. Mas antes a gente vai falar um pouco, né, da competição. A gente vai falar também brevemente ali como que foi a primeira rodada. Para o pessoal que está um pouco ainda desinformado com o que está acontecendo no Valorante, né? Meio que basicamente esse ano mudou muita coisa. Vocês podem perceber que no Challenge aqui do Brasil a gente não tem mais Loud, nem FURIA, nem MIBR. São os três times aqui do Brasil que foram escolhidos pela Riot para poder disputar o sistema de franquias, né? Que é uma nova liga que a Riot criou. Então eles vão jogar lá na América do Norte, representando o Brasil. E aqui no Brasil ficou as outras equipes, né? Aqui no Brasil a gente começou o Challenge na semana passada, né? E a gente, passando um pouco pelos jogos, antes de passar um pouco pelos jogos da primeira rodada, a gente vai falar um pouco sobre o formato da competição, né? O Challenge Brasil, ele vai ser dividido em duas etapas, a primeira que está sendo jogada agora e a segunda etapa que vai ser jogada um pouco mais para frente. Depois de que forem jogadas as duas etapas, né, as equipes melhores classificadas vão para os playoffs e aí vão ser decididos, acho que acredito que é uma ou duas equipes que vão representar o Brasil na Liga de Ascensão, que é uma liga que também dá mais uma vaga para o sistema de franquias, né? Então, assim, acho que o principal objetivo dos campeonatos de Valorant aqui no Brasil, antes eram, né, disputar os campeonatos internacionais, ir para o Masters e para o Champions. Esses campeonatos ainda vão existir, mas acho que o principal objetivo hoje no Brasil é você classificar para ir para o sistema de franquias, que é o objetivo que todas as equipes, né, ao redor do mundo estão almejando. Na primeira fase do Challenge do Brasil, a gente teve oito pa quatro partidas, né, na semana passada. A Cade Stars ganhou da Red Canids por 2-0. A Liberty perdeu para a Odic por 2-1. A 00 Nation perdeu para a D1 por 2-1. E a TBK ganhou da Tropicals por 2-1 também. E já partindo um pouco para essa semana, né, a gente, né, já consegue ter um pouco melhor de noção do que está acontecendo no campeonato. A semana passada foi uma semana de estreia de praticamente todas as equipes. Essa semana já teve time que jogou duas vezes, então a gente já consegue ter um melhor parâmetro, perdão, do que está acontecendo, né? Vamos começar então pelo primeiro confronto da rodada, que foi Odic contra a TBK. A Odic ganhou de 2-1,
a segunda vitória da equipe na competição. Na semana passada ela já tinha ganhado também e está se mostrando uma equipe muito sólida, né, Ariela? Você acha que pelo que a gente já viu da Odic até o momento, né, duas rodadas são poucos jogos, né, visto que todas as equipes vão enfrentar todos os times ao decorrer dessa primeira etapa do campeonato. Mas assim, vendo essas duas partidas, já dá para poder apontar que a Odic é uma das grandes favoritas aí a ficar com o título em uma das vagas? Cara, eu acho que até o momento que eu tô sentindo a Odic e a The Union são os times que vieram mais preparados. E isso a gente vê por causa do elenco deles, né? Os dois times têm uma mistura de jogadores novos e jogadores experientes, né? A Odic tem o Gat, que é um cara que a gente recebeu inúmeras vezes aqui. Ele é muito inteligente, então a gente sabe como ele trabalha, gosta de inovar, né? De trazer algumas coisinhas novas, alguns agentes diferentes, umas composições diferentes, que a Odic sempre tem esse... Eu sinto que eles têm esse pensamento de querer inovar, mas também não sair, não ir muito fora da curva, né, para não se perder. Então, eu acredito que sim, eu acho que a Odic é um dos times não favoritos, assim, para vencer, mas é um dos... que está tendo um dos melhores desempenhos agora no início do campeonato, e isso é muito bom porque eles vão ganhar bastante confiança, né? É uma equipe que veio da seletiva, né? Eles não receberam convite, então é um time que já estava sendo lapidado aos poucos, e eu acho que agora realmente eles tiveram tempo suficiente para chegarem prontos para o VCB, né? Para chegarem e disputarem. Eu acho que a gente está vendo... tudo bem, né, que foram duas vitórias por 2-1, né, contra a Liberty e agora contra a TBK, mas é porque isso mostra o nível do campeonato, que está muito parelho, né, as equipes estão muito, muito próximas, assim, o nível de desempenho uma da outra, então é normal, né, não é simples, assim, ganhar de 2-0 limpo, e acho que ela perder um mapa ou outro, né, como eles acabaram perdendo, eu acho que isso até é bom, vai agregar para eles esse aprendizado, e eu acho que realmente, na minha percepção, a Odic e a Demônia são os times que começaram disparados esse campeonato. Ariel, antes da gente continuar aqui falando um pouco sobre esse confronto, né, perdão pessoal, eu acabei não citando as equipes que estão participando dessa etapa do Challenge, só para vocês ficarem por dentro, né, além da Odic e da TBK, a gente tem a 00 Nation, a gente tem a Liberty, a Cade Stars, a Tropicals, a Red Canids, a D1 e a The Union, né? E como a Ariela citou bem, né, a gente vem vendo mais uma solidez da Odic e da The Union, e curiosamente eu acredito que são as duas equipes, né, que não mudaram o elenco e estão vindo para esse campeonato já com o time jogando há algum tempo, né? Isso pode acabar refletindo nos resultados, principalmente nesse início de competição, onde que as equipes que trocam as peças e tudo mais ainda estão se conhecendo, estão encaixando um estilo de jogo. Ô Igor, você também acha que a Odic, se manter esse ritmo aí de início de campeonato, que a gente sabe, né, que qualquer campeonato de qualquer esporte ali, quando você tem uma arrancada boa no começo da competição, facilita para a sequência, você acha que se a Odic se manter desse jeito aí é uma das fortes candidatas ao título, ou você acha que ainda é cedo para avaliar? Eu acho que tem algumas coisas que a gente pode pontuar, tanto para a Odic quanto para a The Union, que a primeira é que as duas vieram do classificatório, né? Elas não foram convidadas para o Challengers e elas vieram de um classificatório, então elas já estão em atividade, digamos assim, que há mais tempo para pegar entrosamento, para pegar química entre os jogadores. E a segunda é o fato que são dois times que foram montados meio que independente do sistema de franquias. Então eles foram montados há um tempo assim, maior do que outras equipes que a gente vê no campeonato. Então isso tudo reflete na preparação. Eu acho que esses dois times eles estão mostrando dentro dos servidores que eles estavam se preparando para essa temporada de 2023, independente de sistema de franquias ou não, entendeu? Eu acho que isso está se refletindo dentro dos servidores, e a tendência é que as duas equipes continuem se mostrando fortes, candidatas aí pro Ascension, né? O Caco, agora a gente falando um pouco da TBK, né? Como eu disse, né, a maioria das equipes passaram por reformulação, a TBK é mais uma dessas equipes, né? Eles
que durante a temporada passada inteira e acho que até um pedacinho da temporada de 2021 eles estavam com o mesmo elenco ali, ainda com o Twiz e com o Conan, e para essa temporada, né, eles perderam essas duas peças que muitas pessoas consideravam como as peças mais importantes da equipe, né? Você acha assim, a equipe nesse início de campeonato está com uma vitória com uma derrota, não está nem muito bom nem muito ruim, mas a gente consegue perceber que talvez, né, essas duas peças que entraram por agora ainda demoram um tempo para engrenar, para poder acostumar com o estilo de jogo da equipe, que já tinha um estilo de jogo pré-definido e vinha fazendo isso muito bem, acho que muito por conta da manutenção do elenco. Você acha que é isso que está pesando para a TBK nesse início de campeonato, essa adaptação ao novo elenco, ou você acha que está faltando mais alguma coisa para a TBK? Não, também é esse início de torneio, como você mencionou anteriormente, os outros meninos, quem trocou vai sofrer para poder se adaptar. Além do mais, com mudança de patch, entrada de novo mapa, atualização de agentes, entendeu? Então todo mundo vai passar por uma transformação. Quem já estava com o elenco formado vai levar uma facilidade. No caso da TBK, apesar de serem jogadores com características similares, o Chase e o Denaro, pro Conan e pro... O que foi pra... Oi? O Twiz, eles têm, apesar de fazer a mesma função, tem algumas características diferentes, entendeu? Eu enxergo um Chase um pouco menos agressivo que o Twiz, por exemplo. O Twiz, quando jogava de duelista ali na TBK, ele ia muito mais para os primeiros confrontos, buscar uma first kill mais rápido, entendeu? A mesma coisa o Denaro para o Conan. Acho que o Conan tem mais bala que o Denaro hoje, talvez possa mudar ao longo do tempo, ele se adaptando, entendeu? Então, é natural que a TBK sofra nesse início, apesar de ter conseguido uma vitória na primeira rodada, por ter uma base ali, entendeu? O Ariel, e você? Como que você vê essa TBK chegando para o campeonato? Você acha que essa troca de duas peças, principalmente nesse início, vai complicar um pouco o desempenho da equipe, ou você acha que os outros três jogadores que ficaram ali dão conta do recado e que ao longo do tempo a equipe vai se encaixando? Eu acho que ao longo do tempo a equipe vai se encaixando, né? Porque mudou duas peças, ok, que foram duas peças fundamentais, mas a base ficou, né? Também entrou um assistente, né, para ajudar o Diggs, o treinador que também ficou na lineup. Eu acho que esse começo de uma vitória e uma derrota é normal, né? Ok, eu acho que ficaria um pouquinho mais preocupante se fosse começasse com duas derrotas. Então, eu acho que também a TBK mostrou os jogos bons, né? O que a gente tá vendo nesse início de temporada são partidas com muitas viradas de placar, né? A gente tá vendo várias vezes, a gente viu, acho que foi até os jogos da TBK que ela virou também. Se eu não me engano, teve um jogo que eles viraram no segundo mapa e conseguiram empatar. Então, eu acho que, assim, é justamente o nível que está muito parelho. E a TBK, assim como os outros, mostrando que estão, né, mesmo com mudanças, que estão, assim, tipo assim, mudou o time, mas eles ainda continuam muito bons, né? O nível deles ainda continua o mesmo. Acho que isso é muito importante para eles não dar aquele passo para trás, né? Então, acho que eles conseguem continuar o trabalho de onde estava mesmo com essas adições no time. Correto. Pessoal, agora passando para o segundo jogo que a gente teve na quarta-feira também, a gente teve Red Canids e 00 Nation. Para quem também ainda está um pouco por fora, né, e tá surpreso com a Red Canids no campeonato, vale lembrar que a Red Canids tinha contratado um elenco, né, ali no final do ano passado, começo desse ano. Mas a equipe não conseguiu, né, se classificar para o Challenge no Brasil e, no primeiro momento, a organização ficaria de fora do campeonato, né? E depois, a Red Canids chegou num acordo ali com a B4 para contratar o elenco que a B4 contrataria, e por isso que a gente está vendo a organização aqui no campeonato, apesar, né, de não ser o elenco que eles tinham contratado no primeiro momento. E a Red Canids ganhou da 00 Nation, né, na quarta-feira, ganhou de 2-0, e essa foi a primeira vitória da equipe na competição, né? Na primeira rodada a Red tinha perdido o jogo e agora conseguiu se recuperar um pouco. Ô Caco, você acha que a Red ainda está buscando uma forma ideal para poder encontrar um estilo de jogo, visto também que é uma equipe, né,
Eu acredito que não tenha nenhum mês aí de treinamento juntos. Você acha que, como que você enxerga essa Red Canids? Você acha que é um elenco promissor ou você acha que é uma equipe que vai ficar pelo meio do caminho ao longo que a competição fosse destrinchando? Então, eu acho que eles têm muito a desenvolver e eu acho que é uma equipe que tem grande chance de classificar, sabe? São jogadores que eles têm muita dedicação ao jogo, entendem as mudanças que estão acontecendo no jogo para poder isso acontecer, entendeu? Para poder a equipe acontecer. Então, por isso que, apesar da derrota na primeira rodada lá para VKS, essa segunda, eles já conseguiram jogar melhor, entendeu? Contra um time que é praticamente do mesmo nível, com bons jogadores do mesmo jeito, entendeu? O GTN, ao longo do tempo, ele está se mostrando um excelente capitão, entendeu? Acho que do MIBR passado para agora já dá para ver diferenças, entendeu? Com maior tranquilidade para passar as calls, para poder fazer o time se movimentar mais pelos mapas, para se movimentar mais, ocupação de espaço, ocupação de território, entendeu? E conseguiu formar uma equipe com bons jogadores, entendeu? O CTC sempre foi bem falado, o GabX sempre foi bem falado, apesar agora dele mudar de função. O RND também era muito bom lá na Los Grandes. E o Leozinho é um jovem promissor, entendeu? Então, ele conseguiu, acho que, tendo o GTN, sendo o cara mais experiente, que já foi para Mundial, com esse grupo, acho que tem muito a evoluir, entendeu? Certo, só para poder também deixar claro que é uma informação que eu não tinha dado no início do programa, né? O Claco falou que a Red é um time que pode se classificar. É só para pessoal de casa ficar por dentro, né? Essa primeira etapa do Challenge Brasil, essa primeira fase do campeonato, as 8 equipes elas vão jogar umas contra as outras, né? Todo mundo vai jogar contra todo mundo e as 6 melhores equipes avançam os playoffs. Então, quando o Caco diz que a Red Canids tem grande chance de se classificar, né, não, obviamente não tirando o mérito da equipe, nem o potencial da equipe, mas a gente tem ali mais, né, de 70% das equipes São seis avançando para os vagas playoffs, né? Então, de assim, oito. de fato, acho que as duas piores equipes realmente do campeonato, né, que desempenharem pior, que vão ficar de fora, né? O resto do pessoal passa para os playoffs e depois o pau come e a gente vê que acontece. Mas continuando falando da Red Canids, ô Igor, como que você avalia a equipe aí nessas 2 primeiras semanas? A gente sabe que é pouco tempo, né, para poder falar, a Red vai classificar, a Red vai destrinchar, a Red vai deslanchar. Não dá pra gente falar muito bem o que vai acontecer. Mas quais são as suas primeiras impressões aí da equipe para essa primeira e segunda rodada? Cara, eu acho que dá até pra gente fazer uma avaliação mais legal, porque a Red Canids pegou dois times que meio que passaram por mudanças e foram montados para a disputa desse Challengers, né? Que foi, se eu não me engano, foi a Cage Stars na primeira rodada e agora a 00 Nation. E acho que já dá para falar que houve uma evolução, principalmente se for olhar como que foi o jogo contra a 00 Nation, né? Porque, se eu não me engano, no primeiro mapa foram três ou quatro prorrogações, então uma situação bem, assim, digamos que de aperto, de pressão, e o time conseguiu lidar com essa pressão para trazer o mapa. E o segundo mapa ele se caminhava para uma situação novamente de pressão, que o jogo estava ponto a ponto sendo trocado. E no fim do segundo mapa, a Red Canids conseguiu novamente mostrar que soube lidar com o momento de pressão e deslanchou para fechar em 13 a 9 ou 13 a 10. Então acho que eles, nessas 2 semanas, eles saíram de não ganhar nenhum mapa para vencer dois mapas em situações muito, muito, digamos assim, complicadas, entendeu? Então acho que teve uma evolução clara e eu acho que também ajudou o fato de que eles pegaram dois times que estão também nesse momento de descobrir onde que eles vão ficar nesses 8 times que estão disputando Challengers, né? Um é a 00 Nation, que tá lá na lanterna do campeonato, e outro é a Cage Stars, que passou por essa fusão entre as duas organizações e ainda também tá passando por um momento de se entrosar, né? Então acho que já deu para ver evolução, sim. Eu acho que mesmo assim, se a gente for olhar, 6 times classificam. Mas são, para mim, são 6 times que, nesse início de campeonato, eles são 8 times que se mostraram muito, digamos assim. Não dá para você falar assim, aí tem 2 times que eles claramente são muito piores que os outros e vai ser uma zebra se algum deles se classificar, entendeu? Então, assim, é uma situação complicada, mas eles mostraram que talvez eles vão ter culhão para conseguir, né? O Ariel, o Igor bem citou, né, que a 00 Nation é uma das equipes que está ali na lanterna da competição. É um time que a gente sabe que foi formado
por agora também, tem jogadores experientes, tem o Bartim, né, que é um jogador muito experiente do Counter-Strike, que está chegando no Valorant agora, mas a equipe, né, nessas duas primeiras rodadas ainda não mostrou para que veio, né? O time perdeu na primeira rodada e agora perdeu mais uma vez na segunda rodada, dessa vez para Red Canids. E querendo ou não, o campeonato, essa primeira fase é um pouquinho mais longa, eles ainda têm, acho que quatro jogos para ser feitos, ou cinco jogos para ser feitos, mas já começar com duas derrotas, pode, né, abaixar um pouco a moral da equipe, pode deixar os jogadores mais ansiosos, mais nervosos, e depois para poder recuperar e classificar para os playoffs é mais difícil. Ariela, nessas duas primeiras semanas, como que você faz uma avaliação da 00 Nation? O que que você acha que está faltando para a equipe? Você acha que é mais questão de tempo também para adaptar? Tem jogador que veio de outro jogo agora e também ainda está se acostumando, né, com o competitivo do Valorante. O que que você acha que está acontecendo com a 00 Nation? A 00 Nation, a sensação que dá é que eles não tiveram tempo suficiente para se entrosarem, né? Para ter alguma química, aquela relação próxima de jogador, né? Com os colegas de time. Porque se você vê, eles também perderam para Red Canids, o primeiro mapa foi super pegado. E pelo que eu me lembro, estava acompanhando ontem. Eles estavam atrás no placar e conseguiram empatar, só que na prorrogação eles perderam, sabe? Tipo assim, o gás todo que eles tiveram durante o tempo regular meio que sumiu na prorrogação, né? Então acho que esse que é um problema pontual que eles precisam ver do que está acontecendo, de não estar funcionando, né? Na hora do vai, né? Do vamos ver, não tá indo. Apesar de que a gente vê algumas atuações individuais muito boas, né? Muita gente elogiou bastante o adverso, na primeira rodada, ele realmente está mostrando ser um ótimo jogador. E eles têm mais cinco jogos, né? Só que o problema é que eles vão enfrentar a próxima semana vai ser contra o Odd, que é o time que está 2-0, né? Aí depois também aí depois vai ser contra a Tropicals, que também está 2-0, né? Aliás, está 1-1, mas eles também jogaram muito bem. Então, assim, agora para eles, depois de começar com essas duas derrotas, vai ficar apertado porque simplesmente eles vão ter que correr contra o tempo, né? Se antes eles não tiveram tempo talvez para se adaptar, né? Agora vai ser pior ainda porque eles vão ter que jogar contra times que vão estar lá no topo da tabela, né? Eles vão ter que tirar o atraso que eles perderam nessas duas primeiras rodadas. E também por erros que a gente está vendo que, tipo, não foi uma lavada assim, não foi um atropelo. Você vê que eles estão se entendendo, mas está faltando aquela cola que gruda o time, né? Realmente não está indo. E eu também acredito que o Bartinho também está se adaptando ainda, né? Ele pode estar jogando, sei lá, 6, 8 meses, mas ainda é o primeiro campeonato oficial dele com uma equipe. Então tem que ter tempo. E eu acho que isso foi o fator crucial para eles não estar tendo esse bom desempenho. Eu acho que também acredito que é uma coisa que também tá afetando a Liberty, né? Que também é um time. Foram os dois times que começaram com duas derrotas. É isso, né? Já que a Ariela já tocou no assunto da Liberty, já vamos passar aqui pro próximo confronto, né, da rodada que aconteceu na tarde de quinta-feira. A Liberty perdeu para a Tropicals por 2-0, assim como a 00 Nation também amargou a sua segunda derrota na competição. E, né, para um campeonato aqui, a primeira fase é um pouquinho mais longa, mas já começar o campeonato com duas derrotas não é nada bom, né, Caco? O que que você acha que está faltando para a Liberty também, né, que vem com o elenco todo reformulado da última temporada, né? A equipe perdeu, entre aspas, todo o seu elenco, também perdeu o seu treinador, que era o Rick, o treinador principal, e chega para essa temporada com um time muito modificado, né? Apesar disso, tem jogadores que são promissores, tem jogadores que são experientes, como Tokkers, como Peppa, mas até o momento isso não deu resultado, né, Caco? Como que você tá fazendo uma avaliação da equipe aí nessas duas primeiras rodadas do Challenger Brasil? Então, eu sinto que a Liberty parece ela um pouco ansiosa, sabe? Assistindo as partidas dela, eu sinto um time que tem a tomada de decisão errada no momento mais crucial, sabe? Numa situação que você tem uma vantagem numérica, você decide dar a cara, entendeu? Uma situação de, como é que fala? De post-plant, não se posicionar bem, são coisas básicas que a equipe tá errando ainda, entendeu? Talvez seja por falta de entrosamento.
ou talvez seja por ansiedade dos jogadores, entendeu? Mesmo tendo experiência de alguns, entendeu? Nós citou o Pepe e o Tokes. Eu acho que isso vai muito mais que treinamento, entendeu? Tem que conversar, tem que tranquilizar, falar, pô, gente, porque isso é básico. Eu acho que eles acreditam, eles sabem fazer isso, eles sabem se posicionar direito no pós-plant, entendeu? E vai entrega round bobo, que não pode, entendeu? Eu acho que o grande problema da Liberty é esse. Se eles conseguirem se ajustar isso para a próxima semana, a equipe vai conseguir desempenhar melhor, porque você não pode estar emplacando o round, depois aí vai entrega um eco, entendeu? Perde uma situação de 3x1, sabe? Esse tipo de coisa, coisa básica, não pode acontecer dentro do FPS, que custa uma partida. E é isso que tem custado as partidas para a Liberty. E você, o Igor, como que você tá avaliando? O Igor tá com a gente ainda ou é a impressão minha que ele caiu? Foi embora. Igor? Tô sim. Tá ouvindo? Ah, é porque a sua câmera deu uma leve travada. Não, tô aqui. Mas, Igor, como que você tá avaliando também essas primeiras rodadas da Liberty? Nossa senhora, o trem ficou louco mesmo. Se pegar, dar uma estabilizadinha. Alô, Igor? Cara, eu... Oi. Uma vez. É a minha internet que tá ruim? Eu acho. Alô? Que você tá com um pouco de atraso aí no sinal televisivo, entendeu? Alô? Alô. Deixa eu ver, vamos ver se melhora trazer. Eu tô de mudança aqui, entendeu? Vamos com calma, gente. Aqui é um negócio que tudo no improviso, viu, pessoal? Não liga muito pra essas coisas, não, que problemas acontecem, né? Enquanto o Igor... Vamos deixando o Igor aí resolvendo a situação dele, Ariela. Então comenta você um pouco pra gente, né, sobre essa Liberty aí das duas primeiras rodadas. Como que a equipe tá se portando, o que tá faltando pro time. Se o time ainda dá tempo de se recuperar pra sequência da competição. Como que você tá enxergando essa nova equipe da Liberty aí? Tempo dá, mas o problema deles também é um problema similar ao da 00 Nation, que o próxima rodada a Liberty vai enfrentar a The Union, que é o time que começou perdendo todos os confrontos dele e eles viraram 2-1 em todos os jogos. Os caras têm esse comeback, essa retomada muito forte. E esse é o problema que eu vejo na continuidade do campeonato para a 00 Nation e para a Liberty. Os próximos adversários, porque tem equipes que acordaram mais ligadas, né? Equipes que estão há mais tempo juntas, como a própria Otic, como a gente já citou. Eu acho que esse é um problema, mas apesar disso, muitas. Como podemos dizer? Até nas entrevistas, os jogadores falaram que estavam esperando esse começo mais lento da Liberty, justamente porque eles são um time muito novo, né? Então, eu não sei qual que é. Mas, assim, a expectativa deles, né, se é chegar nos playoffs ou se parar no meio da tabela, assim, né, talvez até chegar numas oitavas de final, porque o time tá muito lento, mas não é aquilo que eu falei igual da Zero Nation, não tá ruim, né, mas podia estar muito melhor pelas peças que eles têm, né, ainda mais o Tokers, que é um cara muito inteligente, a gente tá vendo aí o impacto dele no time. Uma garotada muito boa. Ele, apesar da derrota na estreia, ele até citou, né, que a molecada não tinha jogado em LAN em presencial nenhuma vez, e eu não sei se ansiedade, algum nervosismo pode ter sido o fator, né, de um desempenho abaixo do esperado, mas ele gostou da atuação. Eu acho que talvez para eles, né, para eles ali de dentro do time, talvez eles não estejam tão preocupados com agora, né? O Tucker realmente falou assim, exatamente, a proposta não é ser bom agora, é ser bom no futuro. Então, acho que eles estão muito focados nessa parte do projeto a longo prazo. Então, eu não sei se eles estão muito preocupados em terminar na Berlinda, né, esse campeonato, ou se eles querem realmente, pelo menos, ver, né, fazer a comparação, né? Terminou o campeonato, se a Liberty, que jogou o último jogo, tá melhor do que a Liberty da estreia, né? Então, eu acho que eles estão com os pés no chão, assim, já nesse início do VCB.
Caco, e a Liberty, né, foi uma das equipes que foram convidadas pela Riot, né, para entrar direto na competição, e não jogou os classificatórios, né, nem aberto, nem classificatório fechado. Então, né, a gente pode dizer que a equipe vem num ritmo diferente, da Odd, que, por exemplo, que teve que passar por toda esse processo classificatório para chegar na competição, e pelo menos na minha visão, isso pode refletir um pouco no campeonato, né? Você já começa direto no campeonato principal, ainda mais jogando em LAN, você entra num ritmo diferente e entra, digamos assim, mais frio do que equipes que, né, que já estão jogando desde o início do ano. Você acha que isso também pode ser um fator, né? Ainda atrelado ao elenco novo, né, que a Liberty tem, mais isso, né, da equipe não ter passado por essa experiência junto, né, antes de começar a competição, você acha que isso tudo junto pode também estar influenciando no desempenho da equipe? Ah, com certeza. Eu acho que mesmo tendo jogadores que já estiveram ali no palco do VCT, acho que praticamente todos, acho que talvez o Pepa e o Tokkis. É, o Tokkis esteve no LoL, mas talvez o Pepa não chegou a jogar nenhum Challengers. Ou acho que os outros meninos jogaram o campeonato da GC, né, ano passado, com a Riot, que foi também organizou. É, eu acho que isso conta muito por conta das atualizações, entendeu? Acho que do ano passado, do final do ano passado para cá, o Valorant passou por muita transformação, entendeu? É, consolidação do rabo, entrada da Pearl, mudança em muitos agentes, entendeu? Nerf, buff, isso fez muita diferença, entendeu? Então, a Odd, que, por exemplo, a The Union, outros times estavam no que vieram do Open, do Closed, há mais tempo estavam já jogando com essa atualização e já jogando no ritmo competitivo, entendeu? Que exige mais, que é diferente do treinamento, treino não, né? Treino é treino, jogo é jogo. Então acho que acaba isso também fazendo um pouco de diferença para Liberty na hora de entrar no servidor. Beleza, e agora a gente fala um pouco da Tropical, Zuariello. Também é mais uma equipe, né, que perdeu na primeira fase, na primeira rodada, e agora venceu na segunda, né? Uma equipe que tem jogadores, né, que já são assim experientes no cenário competitivo, o Mendes, o Brinks, o Vini, mas também trouxe jogadores novos, né, que se destacaram no ano passado, se eu não me engano, acho que pela Brave Soldiers, né, o Xenon e o Cortesia, que são jogadores que são muito bem falados, né, pelo cenário competitivo de Valorant, e juntou, né, a experiência com a juventude e na minha opinião, deu uma boa equipe, né? E a Tropicals conseguiu se recuperar nessa segunda rodada, né? E agora vem para jogar o campeonato, né? Como que você faz uma avaliação dessa equipe da Tropicals? Você acha que é uma equipe que tem potencial, né, para chegar aos playoffs, para poder brigar por uma das vagas na ascensão? Ou você acha que é uma equipe que ainda precisa, né, de pegar essa primeira parte, né, de competição, assim, de primeira etapa, para dar uma engrenada e quem sabe mais para frente no ano aí conseguir um objetivo principal? Vaga na ascensão eu não sei, mas eu acredito sim que eles vão para os playoffs. Porque é aquela equipe que você vê que está cometendo alguns erros bobos, né? Algumas coisas normais de equipe, que a gente está vendo nos outros times também. Mas eles estão tendo boas atuações, né? A gente viu a primeira. Deixa eu pegar aqui. A primeira partida deles, que eles perderam de 2-1 para a TBK. Mas, meu, você vê que foi um jogo muito bom deles, assim. Foi uma atuação muito boa. Só que é aquilo, né? O time que erra menos ganha. Eu acredito que contra a TBK foi decidido um detalhe. E dessa vez eles pegaram a Liberty, que é um time que realmente não tá lapidado, né? A gente acabou de falar sobre a situação deles. Então, eu acho que, assim, se a Tropicals ainda vai jogar contra a 00 Nation, né? Eu acho que eles podem sim sair com a vitória e aí já dá uma melhorada. Igual a VivoCade, que também deu uma balançada essa semana. Então, eu acho que ali, contra esses times, assim, Tropicals contra VivoCade, TBK, contra a Red Canids, eu acho que dá para bater e vencer sim, porque os dois melhores que eu tô vendo agora é The Union e Odd, que o resto eu acho que tá tudo muito, né, juntinho, assim, no mesmo nível. Mas também nada que possa impedir desses outros times de alcançar o nível dos outros, né, porque a gente só viu dois jogos. Certo, deixa eu só ver se o Igor voltou com a gente. Igor, É, Igor. tá ouvindo? Estão me ouvindo? Só quando você fala, só tá tudo bem agora? Tá, assim, internet aqui tá daquele jeito, né? Não, tá Essa tal tranquilo. de
A gente vai tocando o programa aqui. A gente estava falando, Igor, do confronto da Liberty contra a Contra. Tropicals, né? Que a Tropicals ganhou da Liberty por 2-0 e conseguiu, né, dar uma recuperada, né, no seu desempenho, né, depois de ter perdido na primeira fase, né? Rapidamente aí, como que você faz uma avaliação dessa equipe, né, que eu citei aqui agora há pouco, que é uma equipe que mesclou a experiência com a juventude, né, de jogadores que já estão consolidados no cenário com, né, jovens e tudo mais. Como que você faz uma avaliação aí da Tropicals? Cara, eu não estava conseguindo falar, mas eu estava ouvindo e eu concordo com tudo que a Ariela disse, porque acho que você tem realmente a odd que a The Union aí, que eles estão mostrando que estão um pouco à frente, mas os outros seis times eu consigo ver ainda muito essa coisa de mostra uma evolução aqui, aí mostra uma involução aqui ou vice-versa. E a Tropicals foi um pouco disso, que depois de uma primeira rodada assim um pouco mais decepcionante, eles vieram e conseguiram uma vitória na segunda rodada. Mas conseguiram essa vitória contra uma Liberty que também está nesse processo de se encontrar. Então, realmente, tirando os dois times que já mostraram que estão um pouco acima dos outros, esses seis times eles estão num bolo que é muito difícil analisar o que que vai ser agora, entendeu? Só que a Tropicals ela já deu sinais de que eles estão conseguindo se encaixar, estão conseguindo buscar esse entrosamento mais rápido que outros times como a 00 Nation e a própria Liberty, né? Então, acho que a perspectiva da Tropicals com essa última rodada ficou um pouco melhor e eles se colocam assim realmente na briga para ser uma das seis equipes classificadas, né? Perfeito. Porque pareceu um bicho aqui que não sei o que tá arrumando comigo, você tá me picando aqui, o trem tá feio do meu lado. Mas vamos dar continuidade aqui no programa, né? A gente na quinta-feira também, na última rodada, a gente teve a Cade Stars contra a The Union. É, deixa eu só dar meus dois dedos de prosa aqui sobre a Por gentileza, Tropicals. enquanto isso, vou tentando achar o bicho aqui que tá tentando me aniquilar aqui. Só um minuto, viu, gente? Não, só Tranquilo pra gente. comentar que eu acho que a Tropicals ela entra no campeonato com um pouco menos de peso que as qualquer outras equipes, entendeu? É porque, por exemplo, o elenco da 00 Nation é um elenco que é muito mais falado, entendeu? O trouxe o adverso de uma outra equipe que chegou a disputar Champions, entendeu? Trouxe Artezin, que era muito desejado por todos, um excelente duelista. Xion, entendeu? São jogadores de peso, as outras equipes também, entendeu? Pô, a Liberty trouxe Toques, parece que é lenda no LoL, entendeu? A Cade Stars também montou um elenco muito forte. E a Tropicals apostou em jovens e um elenco de jogadores que até pouco tempo atrás estava free agent, que ninguém queria, entendeu? Falava, mas esses caras não são bons pra gente, entendeu? E que juntos podem dar mais certo do que estão dando agora, entendeu? Esse jogo contra a Liberty, eles mostraram muito seguros do que estavam fazendo, entendeu? Acredito que o Mendes está sendo o IGL, como ele foi em outras equipes há algum tempo, entendeu? Conseguiu organizar. E trazendo o Xenon e o Cortesia, que são dois meninos muito bons jogadores, muito bons mesmo. Pô, ano passado todo mundo falava deles, falava que eles eram promissores, mas acabou que demoraram para receber alguma oportunidade, alguma equipe que agora está no Challenge, entendeu? Por ter esse elenco meio de renegados, vamos dizer assim, não desmerecendo, mas eles entram nos servidores mais tranquilos. Vamos lá, vamos entrar com o underdog e vamos passar por cima desses caras, entendeu? E eu quero também destacar individualmente o Cortesia, que é um controlador diferenciado e eu acho que ele tem muito a evoluir ainda no jogo. E para mim pode ser uma aposta futuramente aí para estar em alguma equipe muito maior que está disputando a liga lá fora. Alô? Oba. Ih, caí. Não, o Igor tinha caído, mas ele já Ah, tá certo. voltando. Mas acho que basicamente é isso. Então, só finalizando aí, que Cortesia é um garoto que eu acho que futuramente pode estar na Liga das Américas lá fora. Falou, né, sobre a Tropicals, né, e meio que jogar sem uma pressão, a gente pode até talvez fazer uma comparação, né, dadas as devidas proporções com a Stars Horizon do ano passado, né? Que era uma equipe que veio recém-formada, com jovens talentos, e não tinha aquela pressão, né, de
de ser o melhor time, com isso conseguiu, né, um bom desempenho, ganhou de algumas equipes, acabou não chegando muito longe nas competições, mas surpreendeu bastante, né? Acho que a Tropical, se ela quisesse se apegar em alguma coisa, ela pode se apegar, né, na campanha da Stars Horizon no ano passado para poder tentar chegar mais longe, né? Que a gente sabe sem dúvidas que é uma equipe que acho que até além mais do que a Stars Horizon, né, que ano passado veio com vários jogadores jovens e promessas e tudo mais, a Tropicals, ao contrário disso, ela tem uma base ali, né, com o Mendes, com o Brinks e com o Vini, que são jogadores experientes, né, que representaram MIBR, Gamelenders. Então acho que ainda mais do que a Stars Horizon, a Tropicals tem tudo para chegar bastante longe na competição, né, Caco? Concordo. Beleza. Pessoal, dando sequência na rodada do campeonato, na quinta-feira, ainda depois do jogo da Liberty Tropicals, a gente teve The Union 2-0 contra a Cade Stars, né? A The Union. Foi. 2-1. 2-1. 2-1, perdão. The Union 2-1 contra a Cade Stars. A The Union é mais uma da equipe, além da Odd, né, que está com duas vitórias no campeonato, e assim como a Odd, que é uma equipe que vem com esse elenco junto há algum tempo, apresentando os resultados satisfatórios, né, agora chegou no Challenger já mostrando para o que veio, ganhou já também na segunda rodada, e para mim não vou dizer uma surpresa, porque a gente já conhece esse time há algum tempo, é um time que já ganhou Liga da Gamers Club, é um time que já chegou longe em bastante campeonato, e agora está só colhendo, né, o fruto do trabalho que veio fazendo na temporada passada, né? Mas querendo ou não, também a gente pode considerar como uma leve surpresa assim a equipe, né? Não é fácil você chegar no campeonato, pela primeira vez no campeonato desse porte, né? Apesar de ter já jogadores experientes que já jogaram muito campeonato em palco aí na carreira do esporte eletrônico, é uma equipe que tá se estreando pela primeira vez, né, no campeonato desse nível no Valorant. E chegou aqui já com duas vitórias, né, o Igor. Você acha que, assim, né, obviamente que duas rodadas é pouco, né, para poder fazer um balanço geral do campeonato, mas você acha também que assim como a Odd, que a The Union é uma das grandes concorrentes aí favoritas ao título dessa primeira etapa do VCB, ou você ainda acha que é cedo para poder falar sobre isso? Vamos dizer que um pouco dos dois. Porque ainda só foram duas rodadas, então acho que é cedo para cravar que algum time é favorito, mas nessas duas rodadas, que ainda faltam mais cinco, realmente a The Union mostrou, tipo, uma solidez de jogo que coloca ela realmente um pouco à frente das demais. E eu acho que esse último jogo foi a prova disso, porque eles bateram de frente com, na prática, pode não ser a melhor equipe do torneio, mas talvez a que chegou um pouco mais badalada por ter, digamos assim, dois nomes de duas organizações tão grandes por trás, né? Que é a Cade Stars, que foi uma fusão feita exatamente para a disputa desse Challengers. Então, essa rodada eu acho que foi fundamental para a The Union, talvez, assim, mostrar que, ó, a gente está aqui para, não é para brincadeira não, né? E na verdade, o trabalho da The Union no cenário de esportes no geral, desde o ano passado, eles vêm mostrando um crescimento e um interesse de, aos poucos, eles investirem cada vez mais, e eu acho que o Valorant, para eles, está se tornando uma das opções mais viáveis. E isso acaba se mostrando, assim, acho que até dentro do servidor, né? Quando você tem confiança do projeto que a organização tem em você, eu acho que você tem tranquilidade para jogar, né? E o time da The Union está mostrando isso, está mostrando uma tranquilidade na hora de jogar, na hora de trazer os rounds importantes e as vitórias. É isso, Ariela. E você, como que você tá vendo essa The Union aí pro início da competição, né? Como eu disse, já é uma equipe que para mim não é novidade, né? A gente já vê esse elenco junto há algum tempo. É um elenco que todo mundo sabia que era bem promissor. E já chegou aí no VCB aí a primeira vez, já vencendo as duas primeiras rodadas aí. Como que você acha que tá essa equipe aí pra sequência da competição? Falando da The Union, né? Cara, durante esses dois jogos, eu gostei muito da atuação deles. Principalmente porque a gente vê... É um time muito, muito bem equilibrado entre jogadores experientes e jogadores novos. Assim, simplesmente o que o Havok tá jogando é absurdo. O moleque tá, sei lá, esmurfando na liga.
Então, eu acho que é muito importante a gente ver o trabalho da The Union, porque algumas pessoas acabam... tem gente que não conhece o trabalho deles, né? Talvez não seja uma organização tão badalada como a gente vê, sei lá, a Vivo Cage, a Red Canids, a Odd, até a Zero Zero Nation, né, que tem um nome grande aí no CSGO, que eles chegaram faz pouco tempo, mas pegaram uma lineup com jogadores lendários. Então, acho que a gente tem que dar muitos créditos à The Union, porque eles manteram um elenco muito bom e estão conseguindo lapidar essas joias que eles têm, conseguindo mesclar com a experiência dos outros jogadores, né? A gente sabe que o Rafa é um jogador muito experiente. Antes mesmo dele chegar na Liberty no ano passado, ele já tinha disputado inúmeros campeonatos no CSGO. O Punk também, a gente conhece ele do CSGO. Então, é uma galera que, assim, se você quiser falar de questão individual, né, de jogo, você pode até falar que tem a melhorar. Mas de experiência, de frieza, de calcular, de se comportar dentro do jogo, dentro de um campeonato presencial, acho que eles são os caras que conhecem mais do que ninguém, sabe? Então, acho que isso, os garotos vão aprender muito com eles, e é um time que não desiste, né? Eu acho que, além da resiliência que eles estão mostrando, eu acho que é uma vontade muito forte, né? Ontem a gente viu, foi um atropelo, né? Sim, um atropelo na Fracture. Os caras... Cara, aquilo foi surreal. A gente tava vendo... apesar da Vivo Cage não ter conseguido se entrar no mapa, né, a gente via, sei lá, não tava funcionando o ataque, aí tentava outro spike site, aí do nada o rush, né, tipo, nada tava dando certo, mas a leitura do jogo dele estava muito boa, né, então todo o trabalho que a The Union fez do ano passado, eles estão colocando em prática agora, nesse VCB, nesse palco deles, né, então acho que, tá perfeito, e eu acredito que, assim, para mim, tem duas vagas dos playoffs, vai ser The Union e a da Odd, porque eu não vejo, assim, tantos problemas gritantes nesses dois times que possam quem sabe dar uma reviravolta, eles ficarem de fora ou, né, quem sabe até pegarem uma vaga ali, uma das últimas vagas, né, porque eles estão muito confortáveis, né, dentro do jogo deles, é isso que eu sinto. É isso, ô Caco, e falando um pouco agora do outro lado, né, a Cade é outra equipe que tá com uma vitória e uma derrota. Na primeira rodada a Cade ganhou da Red Canids, né, por 2-0, e agora perdeu para The Union, né, por 2-1. É uma equipe, né, que tá com um elenco de base ali, que era a Liberty do ano passado ali, né, com o Liazzi, com o Plets e com o Xion, não é isso? E com o Krain. Exatamente, e é uma equipe que, ao meu ver, tem muito potencial, né, jogadores experientes e que podem fazer a diferença, e conseguiu sua primeira derrota, né, você acha que é mais mérito da The Union, ou você acha que é mais demérito da Cade Stars, né, o resultado desse confronto, ou você também acha que é muito cedo para a gente poder avaliar isso tudo, né, o pessoal está começando a engrenar agora na competição, começando a jogar agora pelo ano, como que você avalia tudo isso aí? Como os outros já falaram, acho que isso é muito mais mérito da The Union por ter uma equipe formada mais tempo e tá mais organizada dentro do servidor. Por vezes a gente viu a VKS sofrendo ali durante as partidas, tanto na vitória na primeira rodada quanto nessa derrota, entendeu? Ganhou um mapa da The Union, foi até o pick deles, mas jogando sofrido, entendeu? Com troca de round, perdendo eco, ganhando eco, entendeu? Foi uma trocação ali absurda. E no último mapa, o 13-1, foi aquilo lá, que tá tudo errado, para, não consegue se acertar e vai embora, entendeu? Aí é muito mais mérito, aí é totalmente mérito da The Union, entendeu? Que não deixou o adversário jogar, sabe? Fazendo avanços absurdos, dominando região, entendeu? Então, talvez essa derrota seja até boa, claro que é sempre ruim perder, mas por ser um placar tão avassalador assim na Fracture, eles vão entender que precisam mudar tudo, entendeu? Porque é muito mais claro você ver uma derrota cachapante do que um 13-11 igual que foi na Ascent, entendeu? Os erros que eles cometeram.
E a VKS está no mesmo processo que praticamente todas as outras equipes, entendeu? De estar em reconstrução, apesar de ter um pouquinho mais de uma base montada um pouquinho mais tempo, com um ou dois jogadores que jogavam juntos, entendeu? Mas eles estão no mesmo balaio ali das equipes que estão com uma vitória, uma derrota, e vão estar na briga para se classificar, entendeu? Eu acho legal comentar isso da Fracture, que o Caco falou um negócio que eu acho que é muito pontual isso, que eles não perderam de 13-11, eles perderam de 13-1. E às vezes tem pessoa que vai falar, talvez seja melhor perder de 13-1, porque você talvez acorda para uma parada que tá errada logo de cara e muda, né? Até trazendo o exemplo do futebol, a Argentina, que foi campeã do mundo, ela perdeu para a Arábia Saudita na primeira rodada. Então, talvez se não tivesse perdido, eles não teriam mudado o que precisava para ser campeão. Então, tá, é até irônico dizer, né? Mas talvez foi até melhor a Vivo Cage tomar esse 13-1 agora, na segunda rodada, que eles talvez eles vão perceber que tem muita coisa para trabalhar e mudar ainda, do que tomar esse 13-1 lá nos playoffs, né? Perfeito, Igor. Acho que é mais ou menos nessa linha aí, assim, que... Porque quando você perde de 13-11 ali, você fica com aquela ideia na cabeça, ah, foi no detalhe, vamos corrigir os detalhes e tudo mais. Mas quando você toma esse baque, né, de 13-1, você vê que o buraco é mais embaixo e que realmente precisa de mudar bastante coisa, pelo menos naquele mapa ali, né, que você Sim. tomou a pancada, né. Mas, pessoal, a gente finaliza aqui, então, a segunda rodada, né, do Challenge Brasil. A próxima rodada agora vai ser jogada na semana que vem. Mas antes da gente falar dos confrontos dessa terceira rodada, a gente não pode esquecer que, ao longo dessa semana, já está rolando o primeiro classificatório para o Game Changers, né, que é o campeonato feminino aqui do Brasil. E, cara, a gente já teve muito confronto bom, né, a gente já teve... Né, o time que está cotado para entrar na Loud contra a Team Liquid foi um jogaço. E a gente já chegou nas semifinais, né, Ariela? Hoje a gente tem a Team Liquid contra Amigas da Bizinha, né, que é o time que está sendo cotado ali para poder entrar na 00 Nation. E a gente tem a Hammer Sports contra a Odic. Ariela, você que acompanhou mais o campeonato, né, esse primeiro classificatório, para você, quem que leva esse primeiro caneco aí do ano? Problemas técnicos. Não, tá, não, só para vocês não ouvirem o barulho da vizinha, gente. Cara, a gente viu ali que elas perderam o mapa, né? Na primeira rodada, assim, para as feirinhas nos teclados. Elas perderam um mapa bem próximo aqui, né? Na Ascent, um 13-11. É um time que mudou muitas peças, mas eu acredito que se as amigas da vizinha, né? A possível 00 Nation feminina. Vamos pensar em hipóteses, né? Se elas estão jogando assim. Desde o ano passado juntas, né? Que foi quando todos os times liberaram os elencos, as lineups para procurar novas propostas. Ainda há pouco tempo, né? A Liquid conseguiu manter a base, né? E fortemente não mudou a capitã do time, que é a Dyke. Então, a Bastarda sabe como jogar com a Dyke. E também a gente trouxeram uma dupla. Né? A Isa e a Jungina, que jogaram juntas na Game Landers, elas também sabem como se comportar uma com a outra, sabem como uma joga, o estilo de jogo, como eu gosto de onde ficar, né, pelo Spike Site. Então eu acho que é questão de tempo para a gente ver uma Liquid melhor, mais lapidada. As amigas da vizinha, elas acabaram vencendo. Não foi do MIBR? Foi o clássico. Porque não tá aparecendo aqui no. Na primeira rodada, foi o clássico, teve até a... Não, sim, mas é que aqui no Wikipedia não tá aparecendo, não tá escrito como um IBR. Ah, entendeu? Não. Eu não sei mais. Não, então eu tô olhando por aqui, mas eu lembro. Teve até um problema técnico lá, meio hora. Foi o problema da luta da Killjoy lá, não foi? Aham. Sim, foi isso. Exatamente. E foi um jogo muito parelho, né? Então eu acho que a gente tá vendo... Eu me arrisco a dizer que esses times que ainda estão juntos há pouco tempo, a gente está vendo muita coisa individual, né? Decisões individuais que estão vencendo rounds importantes. Apesar do MIBR também ter... Pegou, né, uma dupla da Liquid, né? A Nat1 e a DRN, que se sabe se comportar no jogo. Mas a 00 Nation conseguiu tirar um time muito forte. E eu acredito que, cara,
Essa primeira chave, né, Liquid e Amigas da Vizinha, eu acho que pode ser um 2-1, tanto para Liquid quanto para o time da Vizinha, sendo bem sincera. Pode chamar de 0-0, gente. É 0-0 aí. Só não é oficial, pô. Já que tentando você ser humilde aqui. Já que você puxou a 0... Ah, perfeito, obrigado. Pode não, mas era só isso, porque a gente tá vendo a Liquid ainda se ajustando aos poucos. E a 0-0 Nation é, também aos poucos se ajustando. E eu acho que, assim, pode bater pra qualquer lado um dos times aí. Aí na chave de baixo, eu acho que a Otic pode vir melhor. Porque conseguiu manter peças importantes no time, né? Como o Mandinzinho, que alastrou no passado, jogou muito. Então, acho que... Aí, eu não sei. Eu acho que a grande final pode ser a Odic Bright contra a Liquid ou contra a 00 Nation. Esse, é isso que eu... Meu palpite. E pra você, Caco? Como que você tá avaliando nesse primeiro momento aí do cenário feminino de Valorant? Você acha que a Liquid ainda continua a equipe mais forte, apesar, né, das mudanças? Ou você acha que esse ano aí a gente pode ter uma nova equipe que vai dominar? Ou você acha também que vai ser muito equilibrado? Pode ser que um campeonato uma equipe ganhe, o outro outra equipe chegue mais forte? Como que tá as suas primeiras impressões aí desse início de ano aí no cenário inclusivo, né? Como todas as equipes mudaram, não dá para ter certeza, mas fazendo um prognóstico do que a gente já viu desses jogadores de outras equipes, eu acho que a Liquid elevou o nível dela, ficou mais forte do que era nas duas últimas temporadas com aquela base, com a NAT1, a DRN e tal. É, fortaleceu, entendeu? Acho que a Isa é uma excepcional jogadora, entendeu? Ela é a terceira ali abaixo da bastarda da Dyke nos últimos 2 anos, entendeu? Então, foi uma puta contratação da Liquid e as outras equipes correm por fora, entendeu? A 00 Nation montou uma boa equipe, entendeu? A Vizinha é uma boa jogadora quando ela tá afim de jogar, ela joga muito. E agora ela pegou o papel de duelista, entendeu? Coisa que ela não tava fazendo no MIBR. E as outras equipes, eu acho que quem vai subir muito de nível vai ser a Odic, entendeu? Que tava ali, ficava em terceiro e quarto lugar ali normalmente. E eu acho que inicialmente vai brigar pelo primeiro e segundo lugar com a Liquid, por ter mantido essa base e também por ter se fortalecido. Trouxe meninas melhores do que as que estavam antes. Não sei o que vai se dar a Loud ainda, entendeu? Mesmo mantendo aquela base da. Mantendo B4. A base que era da B4 e adicionando a lista, que é uma boa adição, eu acho que a evolução que elas tiveram no final do ano passava muito pelo Biscoitinho, que ele assumiu como treinador lá e a equipe subiu demais de rendimento. Tanto é que elas chegaram na final lá contra a T-Liquid. Agora não é mais ele, é o Joe. Não sei como é que está sendo o trabalho dele lá, mas pode ser que elas continuem mantendo esse ritmo ou caem, entendeu? Coisa que foi o que aconteceu no primeiro semestre, entendeu? E para você... Uma coisa que eu acho que é muito cruel nessa parte, é a Seeds, né? A gente vê muitas vezes a Liquid pegando times muito bons nas primeiras rodadas e a gente vê, né, igual isso aconteceu, a T-Liquid, a possível Loud, né? A gente sabe que quando cai numa final é jogão, apesar de, sei lá, a gente, igual o Caco falou, tem algumas vezes que elas não têm desempenho muito bom, mas quando chega na final é muito diferente, né? A postura das jogadoras. Então, só queria apontar isso, que às vezes é muito cruel a Seeds, né, dessas seletivas, porque a gente acaba vendo alguns clássicos nas primeiras rodadas que a gente não consegue acompanhar, né? Perfeito, Ariela. Mas você não acha que isso ainda é muito, porque é muito cedo ainda, não é isso? Porque eu acho que não dá pra decidir, apesar, né, do campeão do ano passado, a gente ter uma noção clara do de como que era o cenário ali com a Liquid primeiro, e a Odic e a B4 ali disputando segundo e terceiro. Eu acho que ainda nesse início de campeonato, nesse início de ano, a gente ainda não consegue ter uma definição, né, com essas mudanças no elenco. Você não acha que pode ser isso? Ah, sim, igual eu disse, acho que a Zero Nations também pode vencer na Team Liquid, porque são times que estão mudando, né? A gente viu, acho que nenhuma ainda continua a mesma no cenário feminino, muito difícil, né? Acho que a Black Dragons também mudou, né? Você mesmo fez a matéria da chegada da Bia. Então, o cenário todo está em adaptação, né? Mas no quesito de... As jogadoras se conhecem muito bem, né? Se você pegar
né, as jogadoras da Loud, né, a Thay Uhu sabe como a Isa joga, né, e vice-versa, a Lisa, né, sabe como a Isa joga, né, então são esses possíveis clássicos, né, de ter mais embates, porque elas se conhecem muito bem, todas as vezes que elas se enfrentaram ano passado para jogar agora, numa primeira fase, eu acho muito cruel, né, porque também, de qualquer jeito, mesmo se os times até uma adaptação não estejam no seu maior nível, no seu melhor nível, ainda seria muito bom e seria muito legal de ver justamente o que mudou da Liquid, né, da lineup antiga da Liquid para agora, e da lineup antiga das Angels para agora da possível Loud, né, com a chegada da Lisa. É isso, né, acho que o que a gente sempre espera, né, apesar de ter, né, sempre, acho que as competições acabam que tem esse, entre aspas, problemas, né, de seed, seja no Valorant, sim, seja em outro jogo, ninguém nunca concorda 100% como as coisas são feitas, mas o que a gente espera, né, que para esse ano a Riot dê ainda uma maior atenção, né, pro cenário inclusivo, né, ano passado teve aquela questão das vagas pro Mundial, esse ano já tá tendo uma indefinição se vai ter torneio internacional nesse primeiro semestre. Então, assim, o que a gente sempre espera é que a Riot trate com carinho e com atenção o cenário inclusivo cada vez mais, né, Ariela? Sendo bem sincero, eu acho que não vai ter nenhum campeonato internacional nesse primeiro semestre, porque a Riot, quando começou, né, o VCB, eles publicaram todo o calendário, aí tá escrito, tava ali, né, Game Changers edição 1 e 2, e no final o Championship. O que a gente espera é que esse Mundial do Feminino aumente as vagas, né, no geral, que aí sim consegue dar mais uma vaga pro Brasil, né, porque ano passado foi oito times, né. Cara, pô, é um absurdo isso, tipo assim, é um campeonato que já começa a partir dos playoffs, mano. Então é muito ruim, chega a ser crueldade, assim, com esses times femininos, que é tipo assim, só tem esse campeonato internacional e, tipo, diante de uma etapa para outra, tem uma muito tempo livre, assim, né? E às vezes chega uma parte de uma seletiva da outra e também fica muito perto. Então, eu acho que a Riot poderia ter colocado, não precisa nem ser um mundial por todas as regiões, né? Só fazer alguma coisa mais diferente. Ou se a gente conseguir ver alguma organizadora por fora, né, para reunir os times, igual a gente vê a DreamHack fazendo, igual teve a Latam Gods, que foi da, eu não lembro quem que organizou, né, mas foi junto da Riot. Então, tipo, um campeonatinho com 6 times, menor, mas, tipo assim, pega, né, a Liquid, aí outro time da América do Norte, assim, uma coisa mais para as Américas aqui, também já ajuda, sabe, porque elas vão se enfrentar, vão jogar, conseguir treinar também, então isso já dá uma melhorada no nível. É isso, né, a gente sempre cobra aqui com muito respeito a evolução, e antes da gente encerrar o programa, vamos só, mudando de assunto aqui, falar sobre a próxima rodada do Challengers. Ô Igor, só, desculpa, você quer acrescentar alguma coisa sobre o classificatório do Game Changer, esqueci de te chamar? Não, estou de acordo com os relatores aí. Então, perfeito, então. Então, antes da gente encerrar o nosso programa, vamos só passar para a próxima semana do Challenge aqui do Brasil, só para poder falar quais vão ser os jogos e fazer aquela brincadeira de sempre que a gente faz por aqui, Igor, que não sei se você conhece, mas a gente sempre fala quais são os próximos jogos, e aí eu pergunto quem que na sua opinião vai ser o vencedor do confronto. Aqui a gente praticamente coloca na reta. A gente coloca na reta, e acho que 95% dos casos que alguém fala acontece o contrário, então já vai se acostumando já. É a dica, né? Exatamente. Então, para a próxima semana, primeira rodada, a gente vai ter TBK contra Red Canids. Ariela, o placar. 2-1, TBK. Caco. 2-1, Red. Igor. Tô com 2-1, Red também. Eu não vou me meter nessa, então não voto, né? Vai sim. Eu acredito que essa aí eu vou contar mais com a base ali da TBK. Eu acho que vai ser um 2-1 TBK também, mas eu acho que vai ser
vai ser um jogo apertado pelo que as duas equipes mostraram, né, ao longo dessas primeiras rodadas. E depois, Ariela, a gente vai ter Cade Stars contra Tropicals, ali um confronto de duas equipes 1-1. O placar. Se deve ser bem pegado mesmo. Acho que vai ser. Vou dar créditos ao que a Tropicals fez nessa semana, então vai ser 2-1 Tropicals. Caco. 2-0 Cade. Vamos se recuperar. Impressionante, hein? Igor. Eu vou no 2-1 Tropicals. Eu vou acompanhar a maioria e também vou de Tropicals. Eu acho que vai ser também um jogo equilibrado. Para mim, 2-1 Tropicals. Aí, dando sequência, esses dois que a gente falou agora vão ser os confrontos da quarta-feira. Passando para quinta-feira, abre o dia 00 Nation contra Odic. Ariela. 2-0, ódio. Caco. 2-1, Odic. Igor. Eu tô com 2-0, Odic também. É, eu também vou de 2-0 Odic, pelo que a gente viu nessas primeiras semanas aí. A gente sempre espera, né, que os times se recuperem, espero, né, que eu esteja errado, que a 00 Nation consiga se recuperar na competição, mas nem, né, indo pela razão do que aconteceu nessas primeiras rodadas, eu também vou de 2-0 Odic. E para finalizar, né, a próxima semana a rodada, a gente vai ter The Union contra Liberty. Aí, ela. 2-1, The Union. Caco. 2-1. Vamos virar mais uma aí. Igor. É, não, vai 2-1 The Union. Eu tava entre 2-0, 2-1, 2-1. Vamos confiar. É, eu vou de 2-0 The Union também, mantendo, né, a razão do que a gente viu aqui nas últimas semanas. Eu vou de 2-0 The Union, né? Apesar de que, assim como a 00 Nation, a gente espera que a Liberty consiga se recuperar para poder dar uma sequência boa aí na competição. É, pessoal, então a gente vai encerrando o nosso programa, né, nosso Spike Plant, 58ª edição do nosso Spike Plant, né, a primeira do ano. A gente já não apareceu aqui por muito tempo. Teve Igor caindo, teve o barbeiro aqui tentando pegar minha nuca aqui. A gente pede desculpa pelos imprevistos, né? A gente está retomando aí a normalidade, né, a programação, do ano aí aos poucos. É, à medida que as semanas forem passando, a gente promete trazer sempre mais qualidade para vocês aqui, para a gente continuar falando de Valorant. Também prometemos trazer convidados. Dessa vez a gente não conseguiu encontrar nenhum também. E vai sendo assim, a gente vai tocando ano, conto com a colaboração de vocês. Desculpem mais uma vez, né, pelos imprevistos. E vamos começar por você, Ariela. Muito obrigado por estar aqui mais uma vez comigo, com o Caco e com todo mundo. E deixe o seu recado. É isso, eu agradeço, Vaso, o seu convite, né? É sempre muito legal fazer parte dessa bancada, a gente falar um pouquinho sobre os times, o que a gente espera. Não que a gente espere que todas as equipes vão perder, né? Mas baseado no que eles demonstraram, né? A gente sempre, infelizmente, a competição é isso, um vence, o outro perde. Então a gente analisa um pouquinho e fala um pouquinho do nosso conhecimento. Agradecer aqui a participação de vocês, né, do Caco e do Igor também, que é sempre tá muito bacana estar junto de todos vocês assim reunido. E também agradecer a Gamers Club por esse espacinho aqui que eles dão para a gente, né, discutir, trazer convidados, ter uma interação maior com a nossa comunidade aqui de Valorant, né? Então acho que isso é fundamental e é eles que nos permitem fazer esse programa, né, e que a próxima semana não tenha nenhum barbeiro aí, né, Vaz? A situação foi complicada aqui. Eu tava na minha nuca aqui, eu falei, pronto, é Chagas. É. A vida que segue. Ô Caco, você mais uma vez aqui também, sempre com a gente, meu chefe. Muito obrigado aí mais uma vez pela sua ótima colaboração. Se Deus quiser, na próxima semana estamos aqui mais uma vez e deixe seu recado. Obrigado, Vaz, ter capitaneado aí. Foi muito bom a sua apresentação. Ariela, Igor comentando, foi muito legal. Prometo estar com o cabelo ajeitado pro próximo programa aí, tomar um banho antes. Para a gravação, espero que todo mundo tenha gostado do programa. Semana que vem tem mais. É isso, Igor. Muito obrigado pela sua primeira participação aqui no Spike Plant. Espero que você tenha gostado. As portas estão abertas, né, para você voltar mais vezes. Muito obrigado pela sua colaboração e deixe seu recado.
Eu que agradeço aí, pedir desculpa, acabei de mudar, ainda estou me ajeitando aqui na nova casa, então a próxima participação com certeza não vai ter queda de internet, vai ter qualidade de imagem, então sem problemas, beleza? E Não, agradeço aí pelo espaço. mas deu para ver, né? O ventinho batendo na nossa cara, os cabelinhos voando, uma coisa meio Titanic, assim, deu para perceber, tá? Então, tá feia a situação aqui, mas vou ajeitar, juro. É isso então, pessoal. Mais uma vez eu agradeço todo mundo que acompanhou esse programa aí. Se você está escutando aí de tarde, de noite, de madrugada, qualquer hora aí, muito obrigado pela sua audiência. Mais uma vez peço desculpas, né, pelos imprevistos que a gente tem aqui. A gente vai tentando ajeitar aos poucos aí conforme for passando as semanas. Muito obrigado por todo mundo, pessoal. Uma excelente semana para vocês, um ótimo final de semana e valeu!